Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base de todas as conquistas e já estou quase terminando aqui para iniciar a pesquisa. O meu foguete eu vou fazer ele provavelmente não, né? Vai ser aqui, né? O foguete, só que lembrando que eu sempre tenho que limpar a área, né? Do foguete, não tem jeito. Deixa eu ver aqui, módulo de pesquisa. Não lembro quanto tem de altura, acho que é 4, né? 2, 4, são 5, 5 de altura. Então é 2, 4, 5, aí é. Aí, beleza. Tem que começar deletando do meio, é um problema sério esse negócio do foguete não poder construir, viu? Aí 2, 4, 5. Aí já vamos preparar o próximo. Aí, beleza. Aí, acho que assim eles vão se virando. Eu quero tentar não revelar a parte superior lá, mano. Quero tentar o máximo possível. Vamos dar um copy aqui. E aí é um. Peraí, tem uma coisa errada. Pode ser assim. Um. Dois, três, quatro, cinco. E a cápsula. É, deu certinho ali na altura ali praticamente, ó. Aí, beleza. Por enquanto não tem problema, pode deixar cair os meteoros nele. Esse foguete a vapor aqui, ele é bem tranquilão. Então, com esse vulcão, eu tava querendo usar esse vulcão aqui para fazer o vapor. Só que eu não posso resfriar esse ferro aqui, ó. Ele ficou num bloco muito. Eu vou tentar jogar ele nessa água aqui, ó, e evitar que ele se torne um bloco mais. Eu vou desconstruir aqui, ó. Ele tá dormente agora. Caramba, eu não queria resfriar esse ferro, senão eu vou ter que escavar ele, eu vou perder metade da massa, mas aí vai dar maior trabalho para fazer vapor depois. Ah, deixa desse jeito mesmo. Deixa assim. Vamos fazer um isolamentinho aqui para fazer um vapor. Ih, caramba, não tem obsidiana. Pode ser, aqui pode ser rocha ígnea. Aqui eu vou trabalhar com vapor só. Cadê rocha ígnea? Então, fazer um airlock, né? Custa nada. Vou trabalhar safe. Fecha aqui. Ok, como é que eu vou trazer a água pra cá? É claro que vai ser essa água salgada aqui, né, mano? Não tem nem dúvida. Tem até a bomba já aqui, ó, já tá até no esquema aqui, é só puxar o cano. Não precisa nem. Como é que eu vou fazer isso? Eu acho que eu vou trabalhar com. Vou trabalhar do lado de fora aqui, ó. Com sensor de pressão. Já vamos preparar aqui a parte da bomba. Essa parte aqui é a parte que o pessoal mais se enrola, né? Que é a parte de lançar o primeiro foguete a vapor, né? Tá, não tem problema ter outros gases aqui dentro. Tá, os gases vão ser todos deletados. É, vão ser todos jogados no espaço, quer dizer. Você tá preso? Não, não tá preso não. Bombinha de aço ali dentro, beleza. Caramba, 2.300 graus tá esse hidrogênio aqui, mano. Rocha gasosa aqui dentro, ó, 54 kg de rocha gasosa.
tá quente aqui dentro, viu, mano? Tá quente. Então aqui eu vou trabalhar com uma saída de líquido, um interrompedor aqui do lado de fora, pra gente poder trabalhar mais safe. Esse interrompedor vai ser ativado por um sensor de pressão. Qual que é o meu problema aqui nessa parte aqui? Deixa eu explicar pra vocês. Que pode ser que o vapor esquente demais. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pôr o sensor de pressão. Vamos jogar safe aqui. Vou pôr um sensor de pressão aqui dentro. Certo? E vou trabalhar com duas portas de aço. Eu preciso evitar que, mesmo ela tendo a condutividade baixa, eu preciso evitar que ela derreta. Duas portas não, três portas, desculpa. Tem que passar esse. Ou descer isso aqui tudo, né? Não, deixa assim mesmo. Aqui eu faço alguma outra coisa depois. Tem barrela aqui dentro. Começar a jogar um petróleo aqui. Eles vão construir, beleza. Eu acho que eu preciso trocar esse cabo aqui, mano. Ou talvez ele nem esteja ligado. Ele realmente não tá ligado. Eu acho que não constrói por cima de construção. É. Vou cancelar esse cabo aqui. E agora sim fazer com o cabo condutivo. Ele não troca a construção. Se tiver uma construção sendo feita, ele não faz outra por cima. Ligar esse interrompedor aqui. Eu desconstruí, né, o sensor de pressão. Vou colocar ele aqui dentro, beleza. E vamos trabalhar com duas bombas, né, mano? Tá miguelando? E aqui dentro ainda tem o sensor de temperatura, né? Sensor térmico. Que ele vai ficar bem aqui na porta. Ele vai ligar nessa porta aqui depois. Aqui a gente vai desconstruir e sair correndo. Vamos já fazer aqui a tubulação. Tá vendo? Não tem segredo. Já vai desconstruindo os meios já. Beleza, tá tudo certo. Energia pode ser. Acho que pode ser esse cabo aqui mesmo. Certinho. Vamos dar uma acelerada aqui. Os duplicantes estão muito devagar. Mano, eu tô desconfiado que a gente vai chegar num nível de comida nessa base aqui. Que vai ser um bagulho insano, tá ligado? Tipo, acho que vai passar fácil de, sei lá, de 20 milhões de calorias nessa base aqui. Eu tô com essa impressão.
E ainda falta 4 duplicantes pra fechar a base. Eu acho que eu vou deixar eles pra live. Vou deixar eles pra live, provavelmente. Eu não sei se eu vou continuar produzindo 32 toneladas de plástico. Deixa eu produzir mais um pouco, que na hora que eu começar a fazer tubulação, eu tenho aço, tenho 3 toneladas, tá produzindo mais, beleza. Agora o aço começou a ser produzido mais, de uma forma mais ideal, né? Vamos acelerar essa desconstrução aqui, que eu já quero ir adiantando esse foguete aqui, mano. Quero tentar deixar tudo pronto para lançar ele na live. Aqui eles... Não precisa acelerar, não. Quanto tem de petróleo aqui já? Já deu. Pronto. Garantir o airlock. Essa porta aqui, ela vai abrir quando aqui chegar na temperatura que eu determinar. E aqui vai fechar essa válvula. Chumbo não, né, mano? Vamos evitar o chumbo nessas áreas aqui. Pode ser de ferro, tem 30 toneladas de ferro. Poderia ter colocado esse interrompedor mais perto, né? Mas tudo bem. Aqui eles fazem por cima, beleza, beleza, tudo certo. Mano, é muito chato construir foguete nesse jogo. Não sei por que os caras fazem as coisas desse jeito. Ó, tão preso, ó. Não, ainda não. Olha que beleza. Não tão preso ainda, né? Aí, ó. Mano, é muito chato isso. Muito chato. Alguém tem que fazer um mod pra poder fazer o foguete. Tem carne aqui, ó. Quanto tem de carne? 12.800 calorias. Ah, quanto regolito! É bom que alimenta a estopeira, né? A estopeira agora tá entupido lá. Eu vou tentar tirar só essa barrela daqui, ó. Não tem pra onde mandar. Tem. Beleza, levou ela embora. Só pra parar de soltar o líquido aí. Soltar o gás, quer dizer, desculpa. O líquido. Agora, eita, por que que você fez uma bagunça, mano? Porque você tá preso, né? Ah, é claro. Eu olhei aqui, pus pra escavar. Nossa, cadê os trajes daqui? Tá todo mundo com traje? Não é possível. Nossa, meu petróleo tá entupindo já, hein? No reservatório de petróleo, que vou ter que dar uma aumentada nele. Aqui é um vulcão, né? Eu poderia... Mano, dá até pra usar esse... Mano, eu acho que eu vou... Acho que eu vou fazer uma graça pro lado de cá, viu? Vamos abrir pra cá esse reservatório de petróleo. Vamos dar uma brincada aqui perto desse vulcão aqui. Mais ou menos até aqui, ó. Fazer uma gracinha. Isolar essa parte aqui. Até aqui por enquanto. Até pra fazer uma graça ali. Mas ali não tem pressa, não. Ah, é verdade, concluiu a missão aqui de... Nossa, olha!
Esse carbono refinado. Derreteu o carvão que tava passando aqui. Ah, mano, esse carvão não pode passar aqui dentro não, pô, senão ele vai roubar a temperatura do meu vapor. Não, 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 tá errado esse carvão passando aqui, não pode. Ele vai roubar a temperatura do meu vapor. Caramba, viu? Que vacilo. Nossa, deve ter pego um monte de temperatura daqui, mano. Pera aí que meu... Cadê a seta do meu mouse? Eita, meu mouse deu uma bugada aqui agora, hein? Aí, desconstrói aí, mano. Tá roubando tudo meu calor aqui, pô. Nesse carvão, tá levando o carvão pra lá fervendo. Aí, agora sim, beleza. Vamos ver como é que estão as turbinas. Aqui, minhas turbinas. Vamos ver. Tranquilo ali, ó. Vapor ali entre 120 e 125 graus. Deletando calor, pegando água aí sem parar. Ó, ela não tá parando de soltar vapor. E aqui não para de subir a água. Perfeito, vamos ver a de baixo. Tem que pegar essa água também. Muita coisa pra fazer. Mas até terminar todas as conquistas. Ixi, Maria, ainda tem 50 kg de vapor aqui. Tá parado porque tá dormente. Tá, agora que tá dormente, vamos entrar ali. Que eu quero ver o tempo de que falta pra ela voltar. E dá uma limpada aqui dentro, aqui, mano. Esse gás aqui tem muito gás. Tem 3 kg de gás ali, fica me atrapalhando na hora que a fumarola entra em atividade. Vamos botar no foguete. É, eu tava falando da... escaldando, mano. Daqui, ó. Quando começou a puxar o carvão pra lá pros geradores, o Vida Boa aqui foi completo, ó. Era muita entrega de carvão. É, tá sendo ainda, né? Muita entrega de carvão. E aí essa aqui foi rapidinho, depois que foi construído o sistema. Essa aqui, a gente vai ter que fazer um esqueminha pra poder fazer essa daqui, mano. Colocar todos os duplicantes no modo de... de escavação e... Nos outros modos, né? Proibir, tipo, cozinhar, essas coisas que são feitas dentro da base... Para que todos os duplicantes saiam e façam tarefas do lado de fora. Tá? Carregar algum material, alguma coisa nesse sentido assim. Para que eles coloquem o traje. Ei, mano, quem é que tá escaldando? Tudo certo aqui. Agora vamos dar uma acelerada nessa parte aqui, que eu quero iniciar este processo aqui. Caramba, eu não queria fazer esse bloco aqui de ferro, viu, mano? Pensando seriamente em... Mas eu acho que se eu jogar ele lá pra baixo, se eu quebrar esse bloco e jogar lá pra baixo, mesmo assim ele vai fazer o bloco. Vamos acelerar essa parte aqui. Parte da pesquisa também, toda essa área aqui, vamos acelerar. Aqui não tem problema as bombas ligarem, tá? Deixa elas ligar aí, deixa elas carregar isso pra lá, já deixa no vácuo já, não tem problema.
Aqui vai. Quando tiver acima de 20 quilos, vou pôr o máximo aqui. Fica verde enquanto tá abaixo de 20 quilos. Certo? Certinho, é isso mesmo. Tá pensando demais, mano. Pensando tanto por quê? Duplicante. Duplicante não pensa, mano. Perfeito. Tá pronto nossa área aqui de construção do foguete. Lembrando que o primeiro foguete, o foguete a vapor, pode ser construído de qualquer maneira, em qualquer lugar, porque você vai usar ele pouquíssimo, tá? Vai usar ele pouquíssimo. Aí do foguete a petróleo em diante, aí você já reserva um lugarzinho mais decente para fazer, tá? Ou então desconstrói o foguete a vapor e faz no mesmo lugar, e aí você trabalha em volta depois desse local. Não tem problema. Mas o foguete a vapor, ele é praticamente é só para fazer a viagem para os dois primeiros planetas só, praticamente. Asteroide, né? Para os dois primeiros asteroides. Depois não usa mais não. Difícil, eu pelo menos não uso, não vejo necessidade nenhuma. Nossa, como é que entrou? Que entrou dióxido de carbono aqui dentro? Ah, eu não tô usando esse forno aqui, então esse gás tá parado faz tempo ali dentro. Porque eu não tô cozinhando nessa base aqui praticamente, né? Só churrasco mesmo e. Nossa, olha o tanto de topeira. Tem 15 aqui. Por que que tem 15 aqui, mano? Era pra ser 8 o máximo aqui. Ai, mano. E 8 o máximo aqui. Beleza. Nossa, muita topeira. Não tem como ter regolito pra estudo de topeira, não, pessoal. Não tem como. Tá? Elas comem muito regolito. Muito mesmo. Falta aqui. Eu já posso já fazer a pesquisa. Né? Espero que venha nióbio e fulereno aqui no. Nenhum dos primeiros aqui. A gente já podia começar a adiantar o quê? A parte da pesquisa, né? Interligar essas duas áreas aqui. Posso fazer a pesquisa nessa área aqui, por que não? Uma estação de lançamento aqui. E fazer a pesquisa aqui mesmo, né? Faz aqui já tudo logo de uma vez. É, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai até aqui, ó. Um monte de casco ali de pokéchão. E pegar que isso aqui é aço. Planetário. O que mais que eu posso pôr aqui dentro aqui? Eu tenho que fazer também já me preparar já para o próximo estágio. Então, essa área de vapor aqui, ela vai ser por tempo limitado, né? Só para produzir para o foguete. Depois a gente trabalha em cima desse vulcão. Eu acho que eu vou fazer uma estaçãozinha de. Cadê meu cabo aqui de alta tensão?
até aqui? Será que nessa área aqui cabe aquele meu sistema de fabricação de oxigênio e hidrogênio líquido? Tô querendo fazer ele mais ou menos por aqui, ó. É que o foguete vai ficar muito alto, mano. Eu não quero... Ó, eu não quero visualizar essa área aqui do mapa aqui, ó. Depois que você visualiza essa parte superior... Ó, tá vendo aqui, ó? Se o duplicante chegar a visualizar essa área aqui, ó, tudo isso aqui fica revelado. Mas tudo mesmo, até, mano, muito longe. Tipo, se você afastar o mapa aqui, ó, você vai ver que, meu, fica um risco gigante aqui, ó, que conta como mapa. Eu não sei por que os caras permitem isso, cara. Eu não consigo entender isso. E aí conta como área útil do jogo. Mas não é, mano, é uma área inútil, não deveria nem estar ali. Então vamos fazer o seguinte, esse cabo de alta tensão, tá, eu vou cancelar esse cabo aqui, já que eu trouxe o cabo de alta tensão até aqui. Liga aqui, esses dois. E eu vou fazer lá na base. Eu vou desconstruir isso aqui. E eu vou fazer uns... Sei lá, acho que uns... Uns três... Mano, gasta muita energia fazer oxilito. Gasta muita energia mesmo. Como é que tá essas bombas aqui? Você tá levando pra lá, você tá levando lá pra cima. Não, você não tá levando pra lugar nenhum. Essa bomba aqui não tá fazendo nada. Tira essa bomba daqui. E aí eu vou usar... E aí do outro lado, como é que tá? Essa bomba aqui... Não, essas duas bombas aqui tá... Essa aqui tá certo. Só tem que tirar essa lâmpada aqui. Nossa, essas lâmpadas eu construí pra fazer os desafios, pra eles comerem, né? Pra estressar eles. Esquecido completamente isso aqui. E aí eu vou construir aqui em cima aqui. A refinaria de oxilito usa 600? 600 gramas por segundo. É, tem que ser pelo menos duas bombas para ela não parar. Só que aí vai energia agora, hein? Deixa eu colocar aqui, ó. Um adaptador. Vai ter que trocar esses cabos aqui, pô. Já vai começar a estralar essa produção de energia aqui. Quando eu começar a produzir oxilito, vai ser uma beleza. Vou trocar todo esse cabeamento. Se não bugasse aqui, né, o negócio. Construir o cabo fantasma. Ah, tá demais isso aqui. Aqui. Eu nem lembro porque que tem isso aqui, mas vamos completar. Eita caramba, tem muito cabo ainda pra ser feito aqui, mano. Aqui. Se você trabalha com, que nem eu assim, com uma única linha energética na base inteira, cara, esse update de colocar o cabo de 50k foi uma das melhores coisas que fizeram no jogo pra mim. Uma das melhores coisas. E aqui eles vão construindo conforme
vão tendo tempo, porque o meu objetivo mesmo é construir rápido essa área aqui, né? Ela já tá quase pronta. Ei, beleza, hein? É, quando tiver acima de 200 graus, essa porta abre, certo? Tô 200. Acima de 200, essa porta do meio abre. Por enquanto, ela vai ficar assim. kg de ferro. Acho que não vira bloco, não. Eu acho que não. E as refinarias de oxilito eu vou fazer por aqui, provavelmente. E aí eu ponho um sistema de coleta. Ou coloco elas dentro da água, para produzir dentro da água também. É uma boa opção. O problema é a sublimação do oxilito, né? Produz, mas ele sublima dentro dos trilhos. É uma porcaria. Ih, caramba, essas toupeiras aqui. Tá maluco? Mata tudo. Bom, é isso aí. Finalizar esse episódio por aqui, aí a gente vai continuar daqui na live de sábado, se tudo der certo. E aí a gente vai conseguir fazer muita coisa na live, que já tem bastante coisinha aqui no esquema já encaminhadinho. Vou deixar eles construir tudo, aí eu inicio a live já com essas coisas que eu mandei construir, já tudo já no esquema. Beleza? Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.